Vamos começar, claro, com a saída de Marcelo Kaiser. Pergunto-lhe desde já o que é que esteve na base desta decisão que foi tomada. Muito boa tarde, Sérgio. Boa tarde, sportinguistas. Tal como ontem disse, entendemos que o ciclo de Marcelo Kaiser fechou-se. Entendemos fechar este ciclo, mas é importante também, e é justo, inteiramente justo, relembrar como o clube estava em novembro de 2018. E se há uma coisa que é extremamente importante para um profissional de futebol, seja treinador, seja jogador, é quando aceita um desafio, olhe não só para o lado financeiro, mas também para o lado de estabilidade do projeto desportivo. E não existe estabilidade alguma num projeto desportivo quando o clube não tem estabilidade. E ainda hoje, quando muita gente me pergunta, presidente, olha o treinador A, o treinador B, o treinador C, está no mercado, etc. É muito importante que as pessoas percebam que nenhum treinador quer vir para um clube sem sentir estabilidade. E Marcelo Kaiser, mesmo com essa instabilidade, aceitou este desafio e cumpriu a sua missão. Num ambiente difícil, num contexto difícil, consegue vencer dois títulos importantes, um último extremamente importante, simbólico para o Sporting, e tínhamos a expectativa que a equipa, que Marcelo Kaiser, continuasse a crescer no Sporting. A verdade é que a final da Supertaça, para mim, marcou muito. E nós sentimos que a própria confiança de Marcelo Kaiser baixou. E essa confiança sentiu-se a passar ao grupo. E nós, a sensação que nós tínhamos hoje em dia é que a equipa do Sporting podia, independentemente do adversário, podia fazer um jogo muito bom, como podia fazer um jogo muito mau. Não sentíamos a equipa com confiança. E nós achámos, por decisão, que era a altura de mudar o ciclo. Ou seja, para que fique claro também, a saída não teve exclusivamente a ver com o resultado do jogo com o Rio Ave. Não, repare, e eu percebo, e muita gente fala sobre os timings. Primeiro, a decisão de saída de Kaiser não teve a ver exclusivamente com o resultado do Rio Ave. Foi uma decisão ponderada, fui observando, tal como disse, a seguir, principalmente a partir de 4 de agosto, e sobre a confiança que eu senti no grupo. Mas muita gente diz, então, mas para isso devia ter saído era no final da época. Mas alguém, eu pergunto, alguém iria despedir um treinador que tinha acabado de vencer uma Taça da Liga e uma final da Taça naquelas condições? Alguém? É quando eu ouço muito sobre as pessoas questionarem o timing, então, mas foi agora, mais valia ter sido no início, preparar a equipa toda. Alguém faria isto? Eu tenho a certeza que não.